A Domus apresenta a lavadora de alta pressão. Lave 1300 Wonder, com pressão máxima de 1300 lbf e baixo consumo de água. Ela remove até as sujeiras mais difíceis com facilidade. Seu sistema Stop Total desliga o motor automaticamente ao soltar o gatilho, economizando energia e água. O bico ajustável permite alternar entre jato leque e concentrado, adaptando-se a diferentes tipos de limpeza. Com acessório para detergente, pistões da bomba em aço inox para maior durabilidade, mangueira de 3 metros e cordão elétrico de 5 metros, garante autonomia e eficiência em qualquer ambiente.